Ela disse que vai mandar no WhatsApp para você. A sala está dizendo que vai te mandar no WhatsApp. Gente, eu não estou enxergando nada, eu vou ter que ir de óculos mesmo. Oi, pessoal, tudo bem? Mais uma vez, muito obrigada por estarem aqui conosco na segunda live do Educamídia. Estou aqui com a Mariana Ox. Oi, Mari. Tudo bem, Dani? Que bom te ver Bom virtualmente. te ver, né? Pelo menos assim, né? Pelo menos É, assim. só queria lembrar para todo mundo para que vocês ativem a notificação aí na nossa página no Facebook para serem informados dos nossos próximos eventos por aqui. E já fica o convite também para a semana que vem, também na quinta-feira, nesse mesmo horário, às 18h, mais um bate-papo aqui do Educamídia, para a gente discutir educação midiática nesses tempos tão complicados, né? E hoje a gente traz um tema, né, Mari, que tem muito a ver com o momento, coronavírus, como não poderia deixar de ser, é o assunto do momento, não tem como a gente não falar disso. Mas a nossa proposta é fazer uma abordagem aqui das oportunidades que este momento pode trazer para o professor e para o aluno, não é isso, Mari? Conta para a gente um pouco melhor qual é o tema. É isso, Dani. A gente sempre defende que a educação midiática é uma prática para todo dia, né? É uma construção de habilidades que a gente precisa para a vida, que dialoga com todas as disciplinas curriculares, porque afinal de contas trata-se de saber refletir sobre a informação, entender que tipo de informação a gente está consumindo, encontrar informações melhores, saber se posicionar. E nesse momento em particular que a gente está vivendo, a questão da informação ela é ainda mais crítica, né? Porque ela passa a ser muito vital para a gente entender o que que está acontecendo, para a gente se proteger, para a gente proteger os outros. Então, a gente está vivendo de modo até mais exacerbado essa questão do excesso de informação, e ao mesmo tempo é um momento que a gente precisa muito de informação. Então, a gente queria aproveitar esse momento e esse excesso de informação sobre o coronavírus para a gente poder trabalhar um pouquinho essas habilidades que todo mundo precisa ter, né? Nesse momento e além, né? Vamos torcer para esse momento passar logo, e para essas habilidades permanecerem. É isso aí, Mari. Só para lembrar, na semana passada, o nosso tema foi justamente essa abundância de informação, né? Além da pandemia, a infodemia, que é esse momento em que a gente é sobrecarregado de notícias, de dados, de tabelas, enfim, que a gente precisa saber também fazer um filtro disso tudo. E hoje, dando sequência, então, aqui às lives do Educamídia, a gente vai falar um pouco mais especificamente de como é que a pandemia, como é que o coronavírus oferece, então, algumas oportunidades para trabalhar a educação midiática com os alunos. Mais especificamente, Mari, você quer colocar a nossa tela e a Vou gente colocar vai na tela. mostrando? Vou sim. Vamos lá. A nossa ideia, então, aqui é provocar uma certa discussão, então, com vocês e levantar algumas dessas possibilidades de trabalhar o coronavírus, a pandemia, com essa camada de educação midiática, né? A gente já falou muito que fazer a leitura crítica, reflexiva da informação, de todas as mensagens em todas as mídias, é algo essencial, como a gente já disse também, nesses tempos de infodemia. Mas o que mais que a gente pode fazer? Existem outras oportunidades? A gente tem algumas dicas, a gente tem algumas sugestões de como é que isso pode virar uma camada de educação midiática para o professor, para o aluno. E hoje a gente vem aqui para destacar duas delas. Quer apresentar para a gente, Mari? Sim, a gente sempre fala que todo mundo, de uma maneira ou de outra, lida com questões como desinformação, como pesquisa, né, que são os dois temas que a gente destacou para conversar hoje. Mas a questão da educação midiática não é que a gente nunca tenha lidado com essas coisas. Essas coisas estão no nosso radar, estão no nosso repertório. O que a gente precisa fazer é lidar com essas coisas de uma maneira um pouco mais intencional, né? De uma maneira um pouco mais consciente. Então, a gente aproveita esses momentos em que todo mundo está lidando com muita informação, nem toda ela confiável. Também esse momento, Dani, que as crianças estão em casa, tendo que se acostumar, crianças e professores, né, a esse novo
modelo de aprendizagem à distância, muito de repente. E as famílias também, né, Mari? E as famílias também, a gente sabe isso na pele, né, Dani? É, e aí questões como pesquisa, por exemplo, qualidade da pesquisa ficam muito evidente, né? Muita evidência. Então, a gente destacou esses dois temas para a gente começar a falar dessas oportunidades que a gente tem de trabalhar de a educação midiática dentro desse contexto histórico, desse momento muito particular, que é o do coronavírus. O primeiro tema... Posso entrar, Dani? Vai lá, era isso que eu ia dizer. Vamos lá para o primeiro, então, tema, que é a desinformação no contexto do coronavírus. Isso. Na semana passada, a gente falou muito da infodemia, né? Esse contexto de abundância de informação e como que a gente lida com isso, 5 pontos de atenção que a gente precisa ter para lidar com isso na nossa vida pessoal. E agora a gente queria trazer um pouco essa discussão para dentro da escola, porque a gente precisa trabalhar com desinformação de modo geral e, nesse momento, a desinformação assume uma natureza muito crítica, né? A saúde da sociedade depende também da saúde informacional, da qualidade da informação que está circulando na sociedade. Então, a habilidade que a gente quer trabalhar, propor que os professores trabalhem, é justamente essa. Como que a gente verifica a qualidade da informação? A gente tem lá no nosso site, no educamídia.org.br, uma aula já que a gente... Um dos nossos clássicos, né, que a gente trabalha, é um plano de aula, está disponível no site, que se chama Muito Além das Fake News, porque ela trabalha justamente essa ideia de que existe muito mais no universo da informação do que simplesmente as coisas serem falsas ou verdadeiras, né? Tem muitas outras coisas que contribuem para esse ambiente de poluição informacional e a gente precisa saber discernir o que que a gente está recebendo, que tipo de informação é aquela, qual é o seu propósito, né? Como a gente costuma brincar, né, Mari, são 50 tons de desinformação, talvez até mais do que isso, né? Entre o que é verdade e o que é falso, a gente tem ali no meio do caminho um monte de outras coisas que precisam ser nomeadas de uma maneira clara, né? Porque até o fato da gente chamar tudo assim, de uma maneira geral, de fake news, acaba contribuindo ainda mais para esse cenário complexo de desinformação. Isso. Então, a gente precisa falar de coisas como, às vezes, sátira, humor, que é confundido com uma informação real, tentativas de enganar a gente com informações que têm o propósito de roubar nossos dados, é o famoso phishing, informações que têm o objetivo de fazer a gente clicar nas coisas, que é o famoso clickbait. Às vezes, coisas são confundidas, por exemplo, o que é opinião e o que é uma reportagem jornalística, né? Então, é dessa natureza, de saber lidar com essas várias coisas e colocar cada coisa no seu devido lugar para saber como reagir a elas, né? E a gente tem nessa aula, que se chama Muito Além das Fake News, um desafio de verificação de informações. Então, a gente preparou para vocês uma edição especial desse desafio, que é só com conteúdo relacionado ao coronavírus. Eu acho até que eu tenho aqui alguns exemplos, mas vocês vão receber o link, a gente vai entregar essa apresentação. Então, aqui é um deles, né? Uma notícia que circulou que os cidadãos acima de 60 anos que estiverem na rua iam ter sua aposentadoria suspensa, a família ia ser multada, coisas do tipo, você precisa beber líquido quente, porque isso mata o vírus. Então, esse tipo de coisa andou circulando muito e a gente preparou um material justamente para os professores poderem introduzir esse assunto. E aí, depois que eles introduzem esse assunto e analisam os vários tipos de informação e desinformação que a gente encontra, o que a gente quer é que o professor aproveite esse momento para começar a trabalhar com os alunos uma coisa que deve se constituir num hábito. Para sempre, para a vida. É um hábito de higiene, digamos assim, informacional. É que nem escovar os dentes, você vai fazer sempre. Que é você se acostumar a interrogar as informações em vez de só consumir. Você não consome tudo com uma fé cega, né? Você não sai passando adiante qualquer coisa que você recebe. Você precisa se perguntar e aprender a fazer isso de forma habitual com tudo que você encontra, com tudo que você recebe. Para, dá uma olhadinha e se pergunta, da onde que isso veio? Quem está por trás dessa informação? Qual é a fonte, né, dessa informação? Porque a gente sabe que se uma coisa não tem fonte, a gente não deve passar adiante, não deve utilizar como referência, é suspeito. E onde... Mari, acho que é, import...
Desculpa, é só porque eu acho bem importante a gente também destacar que fonte não é aquela pessoa que te encaminhou aquela informação, é Exatamente. quem criou aquele material, quem primeiro começou a escrever ou a gravar, enfim, é a pessoa que está por trás da informação que outros vão circular. Isso. Então, depois de fazer essa primeira pergunta, assim, são três perguntinhas muito simples que a gente precisa se fazer sempre que a gente se depara com alguma informação que chega até nós. Primeiro, qual é a fonte? Quem está por trás dela? Segundo, aonde mais essa informação apareceu? O que que outras fontes estão dizendo sobre o mesmo assunto? Uma pesquisinha super rápida, Dani, no Google dá conta disso, qualquer buscador. A gente precisa saber se isso é uma coisa que está circulando em outros veículos de comunicação, em outros ambientes, porque, de novo, uma coisa que está em um lugar só, e é muito exclusiva, supostamente, nessa sociedade em que a gente vive, provavelmente não é verdadeira, né? Ou é muito enviesada. E a terceira pergunta é qual é a evidência, né? Se aquilo está propondo alguma coisa, dizendo alguma coisa, a gente precisa saber se tem evidências desses fatos, se esses fatos são amparados em alguma coisa que a gente pode verificar. Então, o que a gente quer propor aqui é que os professores façam isso, explorem exemplos de vários tipos de desinformação que a gente vai fornecer para vocês. Trabalhem esses protocolos com os alunos, né, de adquirir esse hábito, e sempre em outros contextos, não só no coronavírus, com outros materiais que circulam dentro de outros tópicos e aí curriculares, né, qual é a fonte, onde mais apareceu e qual é a evidência. Com essas três perguntinhas, é que nem lavar a mão com sabonete, sabe, Dani? Se a gente fizer isso com frequência, a gente vai se proteger de grande parte da desinformação. É E isso a aí, Maria. E aí a gente chega na reflexão, né, que é a sua terceira ação, que é justamente o fato de que nós temos responsabilidade, né? Tem algo que a gente pode sim fazer para tentar melhorar esse ambiente informacional, não é isso, Mari? Isso, quando a gente curte alguma coisa, a gente está endossando, quando a gente passa adiante. Eu canso de ver gente que coloca coisas nos nossos grupos dizendo assim: será que isso é verdade? E geralmente perguntam para nós, né? Não precisa ser um especialista, faz as três perguntinhas aí que você mesmo consegue descobrir, né? Então, as pessoas colocam uma coisa e falam assim: será que isso é verdade? Ao colocar num grupo, você já soltou no mundo, já deu a chance para alguém espalhar. Então, tome muito cuidado com o que você está espalhando por aí, porque a informação se espalha numa velocidade surpreendente, e é por isso que se diz que ela viraliza, né? É o mesmo tipo de comportamento. E a gente tem um material muito legal que ajuda a gente a pensar sobre as nossas responsabilidades e os nossos deveres, enquanto cidadãos que produzem e consomem informação, que é um kit de cartas bem legal, colorido, bonito, que está disponível no site como PDF. Que propõe reflexões, perguntas para a gente pensar sobre o nosso papel nessa sociedade tão conectada, né? E A Pati está fala, vai lá, Mari. dizendo que a sua amiga, tia ou vizinha não são fontes, né? A gente tem que ir investigar um pouquinho mais e saber da onde que elas estão obtendo essa informação e, na dúvida, não compartilhar. Isso mesmo, Pati. O que eu ia acrescentar, Mari, é que ainda na nossa responsabilidade, a gente viu que circulou muita desinformação em relação ao isolamento dos idosos, né? Até no exemplo que você mostrou para a gente, que tem nesse nosso plano de aula, você trouxe aquela mensagem que eu acredito muitos que estão nos acompanhando devem ter recebido, falando dos idosos que seriam penalizados com a suspensão da aposentadoria caso estivessem na rua. E eu vi muita gente dos meus grupos, do meu círculo de amizade, dizendo: ah, essa é uma fake news do bem, eu usei com meu pai, eu usei com meu avô. Gente, fake news do bem não tem, né? Se é fake news, se é mentira, se é falsidade, por melhor que seja a intenção, vamos procurar uma outra maneira de dar o mesmo recado, né? E aí a gente tem até maneiras assim que tentam pegar um pouco pelo humor nesse momento que é tão pesado para os pais, assim, invertendo o papel, agora é minha vez de te dar bronca, pai e mãe, fique em casa. Então, só a gente reforçar isso, né, Mari? Não tem fake news do bem. Não, não tem. Você tocou num ponto super importante, porque a disseminação de coisas que não são confiáveis acaba erodindo a confiança em todo o sistema, né? Então, a gente precisa de um sistema de ambiente de informação saudável, a gente precisa dessa confiança, a gente precisa da confiança nos meios de comunicação, para uma sociedade democrática, para uma sociedade transparente.
A Mari está travando um pouquinho, Mari, mas eu acho que o seu recado está dado, né? É nossa parte, é nosso papel também, não embarcar nessa de fake news do bem. O pessoal precisa mesmo ficar em casa, mas não é com uma mentira que a gente vai convencê-los, né? A Saula está dando um recado aqui, ó, aqui. A Saula está dizendo onde tem aquelas cartas, né, da educação midiática que a gente usa, que são bem legais. E aí, planos de aula e os nossos materiais no site, tem muitos recursos interessantes. Aqui é um exemplo apenas que são tentar analisar uma informação, uma imagem que a gente recebeu. Então, com um professor consegue montar aqui você pode para todos os aspectos de uma mensagem. Execução, por exemplo, se uma coisa é feita em tom muito grave. Foi feito para te despertar emoções muito intensas lá e não é confiável. Esse tipo de recurso está nos nossos planos de aula, e são muito legais. A Karina está perguntando se a gente tem material nesses espaços. Karina, a gente coloca sempre posts no nosso Instagram que são pílulas bem interessantes nas nossas redes sociais, no Instagram, no Facebook, e a gente pode disseminar essas coisas. Mas essa é uma ideia. Então, mesmos espaços para mandar as contas na a contra-informação e tentar fazer circular um material mais produtivo. Essa é uma excelente ideia. E aí, o que mais que a gente pode trabalhar, Dani? Só complementando aí para a Karina, a gente pode também disponibilizar junto com esse material de novo algumas dessas pílulas que a gente já estava circulando, mas a gente também, para facilitar, pode incluir junto com o material dessa nossa live de hoje. A Adriana está perguntando se o plano de aula sobre o coronavírus já está no site. Assim que terminar a live, ele vai entrar sim na área do Acontece, que a gente faz um resumo do que foi essa nossa conversa aqui, e todos os links vão estar lá disponíveis para quem quiser usar, tá bom? E aí a gente parte então para o nosso segundo tema de hoje. Depois de aproveitar, né, o coronavírus para discutir a questão da desinformação, como é que a gente pode aproveitar este momento para aprofundar a reflexão sobre fontes confiáveis e ensinar os alunos a conseguirem fazer pesquisa de uma maneira mais responsável e mais bacana? Esse é um tema super importante, Dani, porque a pesquisa normalmente é uma coisa que a gente está percebendo que é muito importante, cada vez mais, principalmente no momento em que a gente está querendo construir mais autonomia, dos alunos na educação. A gente está sendo forçado a fazer isso nesse momento em que eles estão aprendendo remotamente. Mas o que a gente percebe é que os professores geralmente fazem assim, pesquisa esse assunto e não se detém sobre o que é pesquisar e tentar encontrar uma informação de qualidade, né? Ou então o professor faz o contrário, dá duas ou três fontes onde o aluno vai pesquisar. Então ele já fez o trabalho pelo aluno. E A aí curadoria, né? A já fez a pré-seleção, né? curadoria. E a gente precisa entender, quando a gente trata de educação midiática, que a gente, de novo, a gente não está introduzindo coisas novas na nossa vida, no nosso repertório, mas a gente está introduzindo, sim, um olhar muito mais intencional para essas coisas, né? Então, quando a gente vai falar de pesquisa, quando a gente vai pedir uma pesquisa, essa é a oportunidade para a gente trabalhar como fazer isso de uma maneira um pouco mais direcionada e um pouco mais intencional. Então, o Fernando fez uma observação aqui. A gente sempre fala nas nossas formações, só fazendo um parêntese, que se uma coisa é notícia, ela não pode ser chamada de fake. Se ela é falsa, ela não pode ser chamada de notícia. Notícia é uma coisa produzida dentro de alguns protocolos específicos do jornalismo. Então, o Fernando está certíssimo. Então, voltando à nossa pesquisa, o que que a gente pode fazer para incentivar isso, para trabalhar isso com os alunos? Quando a gente for dar um tema para eles pesquisarem,
nesse contexto do coronavírus ou qualquer outro, a gente nem deixa eles muito soltos e nem dá a curadoria pronta, da onde eles vão pesquisar. A gente ajuda eles a encontrarem as boas estratégias de pesquisa. Isso inclui, por exemplo, ir refinando as palavras-chave, entender como que as palavras-chave funcionam e quais seriam as melhores para encontrar o que a gente quer. Outra coisa muito comum, sobretudo em crianças mais jovens, eu tenho um filho de 11 anos, ele está no sexto ano, e é muito típico com crianças dessa idade, quando você manda pesquisar, elas pegam o primeiro resultado, né? Isso quando não pesquisa imagem, né? Mas elas pegam o primeiro resultado. E a gente precisa ensinar eles a não usarem a primeira coisa que aparece, né? E gastar um tempo olhando essa página de resultados. O que que tem ali? O que que é orgânico? O que que é anúncio? O que que significa uma coisa estar na frente? Uma coisa que veio primeiro, né? A gente quer que eles aprendam a olhar o endereço das páginas que aparecem, a URL, e ver se eles conseguem identificar a procedência. E se algumas coisas eles reconhecem, outras não, né? E uma outra coisa é começar a investigar se eles estão tendo o mesmo resultado da busca que o seu colega do lado, por exemplo. E o que que pode estar agindo sobre isso? Né, Dani? Isso é uma coisa super importante. Começar a falar sobre o quê? Algoritmo. Esse é um baita de um exercício e relativamente simples de fazer, né, Mari? Pedir que a turma pesquise ao mesmo tempo, no mesmo momento, um mesmo tema ou uma mesma palavra-chave e verificar quais são as respostas que o buscador traz, né? E aí provocar essa reflexão, por que que não é tudo igual? O que que está por trás desse mecanismo todo do buscador, né? É uma questão muito importante. E aí a outra habilidade que a gente pode tentar desenvolver é essa de entender quais são as fontes mais confiáveis dentro dessa pesquisa que eu fiz. O que que é mais adequado para o meu aprendizado e que fontes eu posso considerar que são confiáveis? E aí a gente começa a falar de uma coisa chamada leitura lateral, né? Tem aquele grupo de pesquisa de história, de ensino de história em Stanford, que a gente gosta tanto, e eles falam sempre isso. Para entender um site, saia dele, né? Então, você começa a entender que você precisa entender o lugar daquela informação, daquela página na rede. Que páginas linkam para ela? É uma página considerada respeitável? É uma referência para outras? Aonde mais que ela é mencionada? Para quem que ela linka? Quem linka para ela? Então, quando você começa a abrir outras abas para pesquisar sobre aquela fonte que você encontrou, você está fazendo o que a gente chama de leitura lateral, né? A Saula está perguntando se a gente tem dicas para enganar o buscador. Para enganar o buscador, você pode, por exemplo, abrir uma janela anônima, né? Mas você pode limpar os cookies do seu computador, tem uma série de coisas que você pode fazer, mas principalmente você tem que estar atento às suas configurações de privacidade e saber o que que você está ou não está compartilhando ou revelando a cada momento e entender como que isso pode estar influenciando o que você vê nas suas buscas. Né? E todas essas, né, Mari, são habilidades extremamente importantes no momento como esse que a gente vive, para a gente relacionar novamente ao coronavírus, em que há tantas incertezas, né? Quase todo dia a gente é obrigado a pesquisar alguma coisa na internet para ver se houve algum avanço, se descobriram alguma coisa nova em relação ao comportamento do vírus ou não. A gente faz um uso assim, intensivo da busca, e muitas vezes sem saber exatamente como é que ela funciona. Isso. Para quem tem alunos um pouquinho mais velhos e precisa se aprofundar um pouco mais nessa questão da busca, e aliás, Dani, todas essas coisas são habilidades da BNCC, né? É bom a gente mencionar isso. Exatamente. A gente tem alguns planos de aula no site, um dos últimos que a gente subiu é sobre viés. Eu vou me adiantar aqui um pouquinho, porque a gente quer deixar um tempinho para perguntas, tá? Mas isso é só um exemplo de materiais que a gente tem no site, dentro dos nossos planos de aula, e que o professor pode usar e adaptar, remixar como quiser e adaptar para vários tipos de conteúdo, né? Vamos andar um pouquinho para frente. Então, o que que você poderia fazer com tudo isso? Como a gente quer trazer à tona
quais são as forças que estão atuando sobre a informação que chega até nós, né? O que chega até nós, como, de que fonte. É muito importante que a gente coloque, então, essa intencionalidade no uso da informação, né? Que isso não seja enterrado dentro da atividade. Então, a gente poderia, por exemplo, dar uma lista de afirmações sobre o Covid, falsas, umas verdadeiras, e pedir para os alunos fazerem essa verificação, ou lançar um tema para eles pesquisarem. Por exemplo, a gente deve ou não deve usar máscara, afinal, né? E aí, em vez da gente dar as fontes ou deixar muito aberto, a gente quer que eles pesquisem e que discutam o que, que eles estão encontrando, quais são as melhores fontes, quais são as melhores fontes para o que eles precisam e as mais adequadas para esse contexto de aprendizado que a gente quer. Né? A gente vai conversar sobre o que eles encontraram, a gente vai explorar os sites que eles julgaram confiáveis e vamos oferecer outras opções, porque a gente quer trabalhar essa questão da pesquisa e da busca com mais intencionalidade. E aí, os alunos que estavam pesquisando as informações falsas e verdadeiras misturadas podem, então, criar uma produção desbancando os mitos mais comuns, mas aí, o importante é isso, sempre tendo cuidado de colocar a fonte. Eles só podem colocar coisas que têm evidências e vieram de fontes confiáveis. E os alunos que estavam trabalhando as máscaras, por exemplo, podem criar peças informativas sobre quando e como que é adequado usar máscaras, mas, de novo, citando a fonte. O que vai acontecer é que eles vão acabar entendendo que existe uma hierarquia de qualidade, de confiabilidade, né? No caso das máscaras, por exemplo, tem um material super legal da Organização Mundial da Saúde, visual, super bacana, que diz como e quando a gente deve usar as máscaras. Mas eles precisam chegar lá e entender que essa fonte é mais confiável do que outras. Né? Mari, só deixa eu te interromper rapidinho. Se alguém tiver dúvidas, sugestões ou quiser comentar alguma coisa, pode já ir colocando, então, ali nos comentários no Facebook, que a gente vai pescando de lá, interrompendo, enfim, para a gente fazer uma conversa, tá bom? Mesmo a partir desses tópicos que a gente está apresentando. E aí, Dani, só para deixar bem claro, para todo mundo saber, que a gente tem esses recursos no site do Educamídia. Um plano de aula chamado Não Caia em Fake News é um clássico já nosso, que a gente discute essa questão dos tipos de desinformação, né? A gente fez um kit especial com desinformação em torno ao tema do coronavírus, que pode ser explorado. A gente tem essas cartinhas coloridas. O Marcelo está dizendo aqui para a gente que ele está adaptando esse material, eu acho que é esse material, como controle de informações. Claro, cada formato de mídia está tendo seu papel na disseminação de informações boas e ruins nesse momento de crise. E a gente tem material mais aprofundado também para faixas etárias mais velhas, para entrar mais a fundo nessa questão da leitura mais reflexiva, no viés, etc. Então, a gente vai publicar essa apresentação assim que a gente terminar, né, Dani? Diga. Desculpa, o Marcelo, o professor estava com a gente em janeiro, numa das nossas formações presenciais, e muito bacana saber que ele está adaptando, remixando e utilizando alguns desses recursos que a gente deixou para eles. Uma novidade que a gente fez agora e que a gente está disponibilizando aí nesse link encurtado, que é o Conteúdos Covid, a gente fez uma curadoria de conteúdos que a gente considera de qualidade para trabalhar a questão do coronavírus sobre vários aspectos. Sobre o aspecto da desinformação, sobre os bastidores de como a mídia funciona, para explorar gráficos e visualizações, né? Como que os gráficos e visualizações ajudam a gente a entender uma questão mais complexa, para explorar questões, por exemplo, de desigualdade social e linguagem na mídia que pode refletir discurso de ódio, ou nas mídias sociais, que pode trazer discurso de ódio ou preconceitos. Então, a gente fez essa curadoria aí desse conjunto de textos, que está bem legal, que é justamente pensada para trabalhar o coronavírus, a pandemia, do ponto de vista da educação midiática. Né? Entendendo... Diga. Desculpa, vai lá, Mari, vai lá. Entendendo que são muitas as opções aí para explorar esse material, né? Nas ciências, a questão da fonte confiável e qual o impacto disso nas tomadas da decisão. Na matemática, sem dúvida, a questão das progressões do contágio, das estatísticas e como que a gente usa os dados ou para esclarecer ou para confundir. Na geografia, visualização de mapa importantíssimo para entender contexto climático, socioeconômico. E nas linguagens, sem dúvida, para a gente fazer os alunos refletirem sobre escolhas,
né? Como que a escolha do autor altera o impacto, altera o sentido da mensagem, pode ser uma escolha estética ou criativa, ou pode ser uma escolha de palavras que podem refletir viés ou preconceito, ou uma coisa assim. É importante também dizer que a gente sabe que esse momento aqui está todo mundo sobrecarregado, é uma situação tão particular que todos vivemos, né? Professores, alunos, famílias, toda a humanidade praticamente, e a gente espera contribuir de alguma maneira com essas ideias que podem ser adotadas agora, caso a sua escola esteja mantendo atividades, algum tipo de comunicação com os alunos, mas também vale guardar, né, Mari? Porque esse é um momento histórico, esse é um tema que vai ser daqueles temas que a gente vai falar sobre ele durante tantos e tantos anos, então que pelo menos fiquem alguns aprendizados para a gente, né? Como, por exemplo, esse sobre desinformação e também como é que a gente realiza a busca da maneira mais adequada a partir dessa grande crise que a gente está vivendo. E aí, aproveito aqui para destacar, a Saula está lembrando a gente que a educação midiática está em todas as áreas, não é uma caixinha isolada, né? Não é uma disciplina à parte, mas é uma possibilidade de ser trabalhada em todas as áreas, na escola e também agora remotamente. E a gente também deixa, então, o nosso convite, né, Mari, para a semana que vem. Diz aí para a gente o que a gente vai discutir, então, na próxima quinta-feira, novamente às 18 horas. Na próxima quinta-feira, a gente continua com essas ideias de como explorar alguns aspectos da atividade da educação midiática dentro desse tema do coronavírus, né, com recursos que a gente tem no site. Uma das principais habilidades que a gente quer desenvolver é justamente a da leitura crítica, não só do texto jornalístico, mas qualquer tipo de texto, como que a gente pode ter uma postura mais reflexiva perante todo tipo de texto. E esses novos letramentos, né, Dani, que dizem respeito a textos audiovisuais, interativos, visualizações, dados, todas essas coisas que hoje em dia circulam em abundância nas redes sociais, no jornalismo, e que requerem da gente novas habilidades de leitura e compreensão. Você viu que eu estou querendo viralizar, eu até derrubei aqui o celular para ver se vi uma coisa mais engraçadinha aí para eu ganhar as redes. Está querendo ficar famosinha, né? Na próxima eu vou contratar as minhas filhas para passarem correndo aqui atrás também, quem sabe a gente consegue mais audiência. Aí você vai parar na CNN, você sabe, né? Ó, tá vendo? Então, E aí a gente vai colocar as videocassetadas da Dani e outros conteúdos um pouco mais informativos, a gente coloca no nosso site, no educamídia.org.br, nas nossas redes, no Educamídia e no Instituto Palavra Aberta. E a gente convida vocês a fazerem parte do nosso grupo fechado no Facebook, que é onde a gente continua essas discussões com um grupo bem legal, bastante qualificado, de pessoas que estão praticando educação midiática pelo Brasil inteiro. Então, com a gente nessa jornada. É isso, né? Aí, né, Mari? Deixe lá, então, suas perguntas, outros comentários que a gente não teve chance de discutir aqui, mas a gente está sempre aberto a esse debate, que é muito relevante. E a gente espera vocês, então, na próxima quinta-feira, de novo às 18 horas, para falar mais um pouquinho dessas oportunidades de trabalhar a educação midiática a partir do tema tão grande do momento, que é o coronavírus. Obrigada a todos e até a próxima. Obrigada, pessoal. Obrigada, Dani. Nos vemos na próxima. Tchau, Mari. Até mais. Tchau.